When you feel your head is spinning, let the music change your mind. We can stay until the sun comes up. Dance with me tonight, because my head is on fire. Começou com uma coisa assim totalmente espontânea. A gente foi numa festa que o Edu tava tocando, o Edu Krause, e a gente tinha uma ambição de fazer alguma coisa junto, misturar a banda, porque a gente é de banda já há muitos anos, com o eletrônico. Aí nessa ele pirou, convidou a Fer pra ouvir uma música nova, que era lançamento e tal. E a Fer entrou cantando. E nossa, foi assim tão espontâneo e agradou tanto que veio a ideia de fazer uma coisa profissional, né? E no Brasil não existia isso. Com o tempo a gente foi fazendo um show por mês, dois com ele, não tinha nome, depois virou Vácuo. E é uma coisa que começou assim e cada vez está evoluindo, a gente tem que se reinventar praticamente todo mês aí para conseguir agradar a galera. A gente às vezes faz 3 ou 4 shows no mesmo final de semana. Então às vezes você toca em Porto Alegre, depois dia seguinte você toca no interior de Santa Catarina, interior de Goiás e depois toca em São Paulo. Então são lugares completamente diferentes. Claro, a gente tenta se adaptar, mas é mais ou menos o mesmo show. Show é basicamente como uma outra banda de rock que esteja fazendo show, vai sentindo dentro da sequência das músicas deles, vai sentindo como o público tá respondendo. Eu também posso falar muito mais, eu tenho essa liberdade de falar com o público, de chamar as pessoas, de chamar as meninas, de chamar os meninos. As pessoas querem assistir, além de dançar, elas estão assistindo você. Então a gente tem que estar conectado com o público. Invisible é uma música que a gente escolheu para ser a música de trabalho. A gente tem assim um leque grande de composições e dentre várias a gente escolheu Invisible pelo apelo que ela tem, que primeiro que combina muito com o Vácuo, que o Vácuo é uma força invisível. E o Invisible tem também um outro lado que eu acho que todo mundo já pensou. Pô, se eu fosse invisível, o que eu faria? É impossível uma pessoa nunca ter imaginado isso. Então essa música fala disso, o que se faria se você pudesse ser invisível. E daí nisso a gente bolou todo um conceito desse novo show e que tá sendo super bem aceito. Discover all your lies. I wanna be.
feliz. Muito realizado. Não tem preço trabalhar com o que se gosta. Eu tô lá ajudando aquelas pessoas a se divertir. Liberou o refrão, foi super legal.